pessoal, meu nome é Josi e sou do blog Alfinetadas da Moda. E hoje eu venho com um projeto muito simples de fazer. Gente, essa saia aqui não tem saia mais fácil para fazer, tá? Essa saia aqui é uma saia pareô, tá? Ou você pode usar ela também como uma saia transpassada. Já vou explicar a diferença para vocês. Aqui eu estou usando ela como uma saia transpassada. Esta saia aqui, ela já vem com um corte dela, tá? Ela já tem o corte da saia pareô, inclusive até a cintura. E vocês encontram no site do Saia de Saia. É muito simples, vocês podem ver aí pelo tempo do vídeo como é simples fazer essa saia pareô, tá? Qual a diferença entre a saia pareô e a saia transpassada? Aqui eu estou usando ela como uma saia transpassada. A saia transpassada, a gente utiliza a amarração que vem nela, ó, como vocês podem ver, e a gente transpassa aqui essa parte por cima. Então, esta é a saia transpassada. Eu vou mostrar agora pra vocês a saia pareô, como eu vou usar a mesma saia, só que em outro modelo. Agora eu estou com a saia pareô. A diferença entre a pareô e a transpassada é apenas o tipo de amarração. A transpassada, como vocês viram, eu passo uma parte por cima da outra e amarro. A pareô não. A pareô você vai amarrar a própria saia e ela fica com uma fenda. Ela fica linda. Você pode tanto optar por amarrar aqui na lateral ou na frente, tá? Então agora, olha, como modelo de canga, ela vai ficar inteira aberta ou também como um vestido. Gente, vocês vão comprar um corte que já vem certinho onde você tem que cortar e você pode usar de quatro modelos. Então, olha como vestido. A gente pega, coloca um cinto aqui pra fechar, porque senão ele vai ficar todo aberto. Então você vai colocar aqui um cinto. Temos um vestido, então você vai comprar um corte de tecido lá no Saia de Saia e dá pra você usar de quatro maneiras, tá? Olha, eu esqueci de mostrar aqui, eu amarrei aqui na cintura, no pescoço, tá vendo? Eu amarrei então no pescoço e olha que graça, gente, é muito simples de fazer. Então, se você quiser aprender a fazer esses quatro modelinhos com apenas um corte de tecido, é só você ficar aí e continuar assistindo ao meu vídeo. Pessoal, então pra gente fazer aí nosso próximo projeto, que é a saia pareô, tá? Ela é muito simples, é a saia mais simples que vai ter aqui no canal, tá? Bora começar então. Só pegar o corte circular, o corte da saia pareô, que vende lá no Saia de Saia, tem outras estampas. E tá vendo aqui, essa já tá todo riscadinho onde a gente tem que cortar. Então, é só você ir cortando aqui. Se você quiser deixar uma margem de costura, pode deixar. Eu vou cortar direto.
Eu vou dar duas opções. Ou você faz a saia transpassada, ou você faz a saia pareô. Como eu já expliquei para vocês no vídeo de recebido, qual é a diferença dessas duas saias? É o jeito de amarração. É a única coisa, você olhando a saia aberta, você vai falar que ela é uma saia transpassada. A saia pareô, ela dá um laço com o próprio tecido, como se fosse um lenço. A saia transpassada, não. Ela tem aquele cos que você pode usar esta parte aqui que já vem no seu tecido para você fazer o cos e dar o laço na saia também, como se fosse uma saia transpassada. Então, dá para usar dos dois jeitos, tá? É só você recortar também aqui, toda a volta aqui, olha, tá? Que esse daqui seria a parte para fazer o transpasse da saia. Então, gente, se vocês quiserem a saia pareô, ela já está pronta. É isso daqui a saia, tá? Se você quiser fazer a barrinha aqui, olha, uma barrinha bem pequenininha aqui em toda a volta, você pode. Se não, você pode deixar assim mesmo, tá? Ela já está pronta. Agora, a gente vai vestir ela e vai dar o laço aqui. Você pode usar na lateral ou na frente, como vocês viram aí no começo do vídeo. Sim, acreditem. Pronto, a saia está finalizada. Agora, se você quiser fazer uma saia transpassada e usar ela como transpassada, também dá para aproveitar, porque eu sei que tem bastante gente querendo, né, molde de saia transpassada. Então, já vem, olha. Então, você vai usar aí o seu cos, ó. O que que você vai fazer? Você vai pegar aqui o cos que a gente cortou, vai achar o meio dele. Achar o meio. O meio não, desculpa. Você vai achar o meio dele, pra gente colocar ali, ó. Então, você vai achar, coloca um alfinete. E vai achar também o meio da sua saia, certo? Então, você coloca aqui ponta com ponta e acha o meio. Aí, você vem aqui com o cos, que ele também já veio cortado. Gente, qualquer um faz essa saia, hein? Ó, você vai dobrar ele assim, vai colocar aqui, ó, meio com meio. E, gente, sério, ó, vai pra máquina e vai passar uma costura aqui, ó. Aí, quando chegar aqui na pontinha, ó, o que que vai acontecer? Vai sobrar tecido, ó. Tá vendo? Vai sobrar. Você continua costurando, tá? Porque essa parte do tecido é a parte que a gente vai usar pra amarrar. Então, você continua costurando, ok? Gente, só passar uma costurinha aqui na máquina, se você quiser, com a parte do cos. Se você não quiser, sua saia já está finalizada, como vocês viram aí no começo do vídeo. Tem saia mais rápida que essa? Não, né? Então, já corre comprar o seu corte, porque, gente, qualquer uma faz. Vou parar de falar, então, pro vídeo não ficar muito longo, senão vocês vão achar que o vídeo é grande, e não é. É muito simples e fácil de fazer essa saia. Se ficou alguma dúvida, só me mandar algum e-mail ou pode me deixar aqui embaixo nos comentários, ok? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e eu espero vocês em um próximo projeto.